Isso aí? Yeah!
É Matheus, você tá capô, dá oi. Feliz ano novo. Feliz ano novo, aê. Estamos aqui fazendo a cobertura completa dos fogos da Ponte da Vida, um dos maiores eventos. Com certeza. Né, daqui de Caçapava, toda honra e toda glória seja dada a Deus. Muito legal a cobertura aqui. É o André Bonder. É, brigadão, viu? Obrigadão. Tem mais que você, tchau.